Peraí que eu já volto. Tá. Ready for squad crown rush? Only one squad can win by claiming and holding the crown or by eliminating all other squads. Get ready to deploy. One must always be smart about your landing choice, contenders. Time to fight. Eliminate all other squads. Nossa, já começou bem isso aqui. That's our first kill. Michael? Weapon here. Bora. Bora. Ó, tem duas armas aqui em cima que você gosta. Tem munição aqui em cima. Eu tô... Vou entrar nesse prédio aqui, ó. Como é que você bate? Eu seguro o triângulo. Ah, tá, você põe no negócio, né? Isso. Ah, legal. Tô com a minha revolta, ó. Tô com a minha revolta nível 2 já. A minha fogo crítico. Ai, merda. Tá. Vamos. Vamos aqui, ó. Ali, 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 ó. Onde, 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 onde? Ai, ali, ó. Aquele prédio. Tô vendo. Ali, ó. Ali ele. Eu vou dar a volta porque ele deve estar acompanhado. Tem outro. Tira a cara, tira a cara, tira a cara, tira a cara, tira a cara. Tô te seguindo, tô te seguindo, tô te seguindo. Ai, droga, droga, droga. Fiz merda. Fiz merda, fiz merda. Foge, foge. Tô tentando. Você morreu? Morri, morri. Eu vou tentar encontrar o lugar. Tenta fugir. Ixi, aí sim, hein? Ah, não, não deu, não deu. Não deu, eu morri também. Não, de boa. Tinha muito cara ali. A gente ainda tá acertando a mira. Puta, é foda. Quando a gente for atacar um cara, tem que ver se realmente tem alguém perto. Porque então, foi, não... por isso, foi por isso que eu fui dar a volta. Só que eu pensei, ah, o cara tá embaixo. Não, tinha um cara em cima no telhado. Ah, subi de grau. Encontrando a próxima partida em 35 segundos. Nossa, que sono. Sério? Esse calor, cara, esse calor acaba comigo. Ele me deixa com a sensação de febre, de mal-estar, de enjoo, de tudo. A coroa aparece no confronto final.
Ah, interessante. Esse detalhe eu não sabia. Tá com cara de que vai chover, mas só cara mesmo. Ready for squad crown rush? Olha um bugzinho aqui pra eles corrigirem. Aqui disse que você saiu do esquadrão. Eu ainda tô entrando no hub. Então, só que no, na HUD tá mostrando que você tá aqui no esquadrão. Pronto. Deixa eu ver aqui um lugar legal pra... Ah, o mapa tá inteiro. Legal. Aonde vamos cair? Vamos cair aqui, ó. Unity Hill. E torcer pra dar certo. Assim como no... Ih, vai cair uma galera ali, ó. Quer cair mais pra esquerda? Pode tipo, ser. Aqui. Tem bastante casinha pra esse lado aqui. Tava vendo uma dica que é bom você cair, tentar cair num prédio onde tenha bastante janela, sabe? Ixi. Bom, peguei uma 12 aqui. Ó, ah. Precisa de arma, tem arma aqui. Sectors will soon be collapsing. Arming up. Weapon here. Tá. Cadê você? Eu tô indo na sua direção. E tira a cara aí que você tá totalmente exposto. Tô indo aqui, ó. Tá. Você vasculhou esse prédio aqui já? Já. Tá, então de boas. Tá, isso aqui. Agora sim. Pra usar... Eu tô usando a Arpia e a Libélula. É uma SMG e uma... 12. Você tá usando... Joguinho novo, filho. Você tá usando o quê? Ô, Daniel, pra usar a habilidade é só apertar uma vez o L1 e R1, certo? Isso. Ou L1 ou R1. Cada um desses botões é uma habilidade diferente. Tá. Vendo o cara pulando ali, ó. Eu vi na esquerda. Vamos pegar eles? Tem outro aqui do lado. Tira a cara. Ah, ele desceu. Merda, vou morrer. Tô vazando. Vaza, tem um cara atrás de você. Tem atrás. Merda. Entra. Entra aqui no prédio. Isso, tem dois atrás de mim, mano. Tem dois atrás de mim no prédio. Sai daí, foge, foge. Tenta fugir. Sai daí, sai daí, sai daí. Tem um cara aí dentro. Sai, sai. Putz. Tá, ele tá indo atrás de você. Na verdade, sou eu que tenho atrás dele. Não, não vai não.
Puta, não tem um ponto. Isaac, vai! Ixi, você tá quase morrendo. Você não tem habilidade. Não, mano, tem que procurar essas habilidades. Não sei, neném, não sei, não sei. É, eu fiquei preso ali no canto, velho. Fiquei preso no canto ali. Não, mas de boas. O Mike perguntando se eu não tinha as habilidades. Eu tava usando já, jovem. Tava pulando, tava ficando invisível. Eu peguei a habilidade de, eu acho que de escudo e habilidade de cura. A do escudo eu não vi muita vantagem não. Teve uma hora, teve a primeira vez que eu usei ela, fui pra cima do cara, usei. Aí o cara me deu alguns, me deu uma rajada, foi metade da minha vida. Aí eu, que habilidade de escudo é essa? Talvez seja pra recuperar o shield, mas, ou resistir um pouco de dano. Mas não resistiu muita coisa não. Deixou a desejar essa habilidade. Mas as melhores que eu vi são essas de furtivo e de avanço. Eu ia ficar ali pra tentar ir matando os caras, sabe? Porque esse jogo aqui, ele dá pra você agressivar bem mais, sabe? Uhum. É, ele é um pouco assim, tem que pegar o esquema. Uhum. Opa, deu ruim. Pode, filho, desce. Você gosta de subir aqui? É, praticando, né? Vamos cair. Vamos cair aqui? Red Tiger? Pode ser. Eu acho que essas torres amarelas, essas torres douradas aí de energia, elas são os locais onde você pode respawnar. Não tenho certeza. Acho que é assim. Vou cair aqui do lado direito. Tá. Tem gente caindo aqui, viu? Só tô ligado. Saber. Tô ligado. Ó, já tem gente aqui. Vai embora, vambora, vambora. Vamos aqui pro teto, ó. Vou encontrar um lugar melhor pra ficar, porque... Tem uns prédios bem legais aqui do lado. Aí, ó. Ai, merda, eu não consegui. Ah, consegui? Legal. Ih, já tem cara aqui, fodeu. Eu acertei a merda da varanda. Tá, hack. Munição. Mais um hack. Serve, melhor que nada. Legal, sub... Ah, não. Tô fugindo, viu? Tá. Tô logo atrás. Aproveitar que eu... Ih, puta, tem cara... Tem cara te vendo? Como é que tá aí? Fugindo, cara, fugindo. Tô logo atrás. Porra, o cara tá atrás de mim. O cara virou uma bola e vazou. Como é que tá aí, Marco? Nem tá nada, mano. Pô. Nossa. Tem dois. Pô, vai embora, vai embora. Não, na verdade não tem dois. Tem um squad inteiro. Tem dois squads ali. Eu ia. Michael, eu ia levar os dois, cara. Os dois que te passaram. Eu ia levar. Chegou um squad nas costas. É aquilo, cara. Eu achei ele mais frenético do que os outros Battle Royale que eu joguei. Em questão de, tipo, na hora de juntar a muvuca, é muito mais fácil de juntar a muvuca.
Eu causei 208 de dano, sobrevivi 2 minutos e 28. Essas armas aqui que tá foda. Tem que subir o nível delas, né? Quero desconto. Pegar, tem que pegar metranca. Essas outras armas 12, muito ruim de você acertar. Eu tô confundindo a 12, a outra 12 com a, o rifle de assalto. Aí teve uma hora ali no outro round que eu fui dando os tiros, né? Apertando pra cada bala. Sendo que na verdade eu tava com a metralhadora de assalto. Era só segurar que vai. Uhum. Mas não foi. Mas qual a sua impressão até o momento? Ah, eu tenho que jogar mais um pouco, é porque... Tem que jogar mais um pouco pra ver se realmente eu pego o jeito dele. Uhum. Ele agrada, ele é freneticão, mas tipo... Mas do que você viu... Eu prefiro o Apex. Mas vou ver, vou dar a chance... Então, mas você prefere o Apex mais por questão do que o Apex já tem mais, você já tá mais à vontade por costume? Ou sei lá. Não sei. Eu não vou falar que esse jogo é ruim porque tem que jogar mais, né? Não, sim. Eu tenho que aprender a fazer mais isso daqui, ó. O slide. Aquela bola que você vira é uma habilidade que você pega? Sim, é um hack também. Vamos cair em garagem ali perto de Helios, aqui ó. Vamos ver o que aqui rola. Demorou. Eu ia falar em T-Loop, mas a gente já caiu lá e como eu quero variar e conhecer um pouco mais o mapa. Não convém cair nos mesmos lugares. Eu vou cair, acho que eu não vou conseguir cair lá. Vou cair no prédio um pouco antes. Tá, me dá esse hack aqui. Me dá essa assault aqui. Me dê munição. Dê você por enquanto. Ô, Maico. Oi. Você que gosta dela aqui, ó. Cadê? Marcado com ping. Como é que estamos aqui? Isso. Achei uma caixinha legal. Shots fired. Contender on the board. Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse. Dá munição, serve. Eu vou nesse prédio aqui, ó. É bom a gente ficar junto, né, não, mano? Sim. Mas é aquilo, viu treta, viu gente passando, me dá um toque. Deixa eu ver um lugar pra que a gente pode ir aqui. Daqui, a gente pode ir... Arrumou treta já? Não. A gente pode ir ali em Ilhos. Tem munição. Vamos em Ilhos ali. Ó, tem uma metralhadora aqui, ó. Tá, quero. Deixa eu subir aí. Tem um cara vindo ali, ó. Pinga ele, pinga ele. No azulzinho ali? É ali, ó. Tá de bola, ele tá com proteção. Tá. Ali. Opa. Ele ali, ó. Tem uma caixa ali, uma branca dessa que eu quebrei, ó, ali, ó. Você tá... Tá vendo ali? Ainda não. Ah, eu tô vendo, Ele marcou o loot. Eu marquei. Ó, o cara tá por aqui. Putz. Ah não, deixa a arpia quieta. Valeu. É você que tá atirando? Sou, pra quebrar a caixa, mas eu esqueci que eu posso bater. Sim, eu fazia muito isso na primeira partida. Vamos entrar junto. Tá. Sectors are about to collapse. Something for now.
Eu tô com a mamute e a estripadora. Se você ver dessas armas aí, você me dá um toque. Essa aqui é a Libero. Tem umas aí, ó, embaixo aí. Essa aqui é a Protocolo 5. Foi você? Foi. Tem um trem, você quer ir no trem? Pode ser. Bora aí. Só quero ver como é que eu vou quebrar isso. Ah, tá, tem buraco por cima. Legal. Ah, tem nada aqui, só tem uma caixa de munição. E... é isso. Sangue ali, ó. Um hack, é um hack. Pra vocês curar rápido. Bom, vou aproveitar isso aqui que tá fechado aqui. Vamos... esse ponto vermelho aí. Tá. Vamos pra Griffon? Bora? Bora. Bora. Ah, consegui. Tô ficando bom nesse negócio de parkour. Ó, evento de caixas de provisão. Aí toda essa área aqui vai ficar com esse, com essas, essa caixinha. Vai ter fácil acesso. Ou caixa... ah, tem as caixinhas marcadas, na verdade. Tem caixinha a 200 metros aqui às nossas costas. Posição SO. 2, 2, 4. Essa é a melhor pra pegar. Vamos lá, então. E ver alguma coisa super boa? Não sei, vou descobrir agora. É a primeira vez que me cai esse evento aqui. Ah, a caixa sumiu porque acabou o evento. Porra! Ih, tem cara aqui, ó. Tá, consegui dar um perdido nos caras. Eles vão subir aqui, ó. Eu vou dar a volta. Estão ali. Vou dar a volta, não. Acho que esse cara tava só, hein? Vai! Ah! Mano, a arma ficou... te juro, mas a arma ficou uma vida pra recarregar, cara. Ah, não, não, não. A arma ficou uma vida pra recarregar. Assim? Ele tava com metade da vida. Mas nesse caso o esquema, sabe o que quer fazer? É trocar de arma. É trocar. Só que eu pensei, ah, vai dar tempo de trocar. Só que ainda não peguei os esquemas das armas. Bem não, viu? Então, não pegando os esquemas das armas, você não lembra que a arma, ela demora muito pra carregar. Se eu tivesse trocado pra outra, eu tinha matado ele. Nesse aspecto, a metralhadora leve é melhor. Porque ela tem muita munição. Velho, eu tava com muita vantagem ali. Tava com a arma nível 2. Ai. Calma aí que a gente vai lá em cima, viu? É, não sei, vamos ver. Tava com a arma nível 2, tinha duas armas, tinha o hack. Eu fui invisível pra perto do cara, o cara não tinha como me ver. É. Vai tomar seu banho. Vai lá, vai lá. Pega a toalha. Welcome, contenders. Today's mode is Squad Crown Rush. You and your friends against all other squads. Difícil, mano, pegar o esquema das armas nesse jogo aqui. Normal.
Na verdade, qualquer jogo é assim. Mas é aquilo, se você for com a mentalidade tipo, ah, eu já sei que arma que é, ou a arma é igual a outra arma de tal jogo, mano, você vai passar muita raiva. Vamos cair aqui, ó, ali perto de Expo. Acho que já tem pelo menos uns dois caras caindo pra lá. Vamos cair um pouco mais pra esquerda, vamos cair aqui, ó. Um prédio bonito ali em 63. Ó, uma coisa que eu ainda tô acertando. Uma coisa que eu ainda tô acertando é a queda. Peguei uma bolt action, cara. Oh, que delícia. Ah, que legal. Canhão de plasma. Nossa, cara, eu dei muito azar. Tá, serve. Se você gostar de canhão de plasma, tem um canhão de plasma aqui. Eu tô com a estripadora e mamute V1. Tá. Calma, sou eu. Pode ser isso aqui. Vamos planejar sair? Bora. Que a coisa já começar a feder pro nosso lado. Nossa, mas só tem cara aqui. Balas, tem cara aqui. Tô ouvindo passos, hein? Ai, droga, pisei num hack, merda. Vamos vazar. Merda, não vão deixar tem a gente. Tem dois. Não vão deixar a gente sair. Tem três. Foge. Ih, fedeu. Tô indo por cima do prédio, viu? Não, vaza, só vaza. Os dois estão na sua direção aí, cuidado. Eu tô indo pro ponto de respawn mais próximo. O ponto de respawn mais próximo. Deixa eu ver. Ih, tem um pertinho aqui, mas não compensa nele, não. Deixa eu ver onde é que o Maicon tá. Você tá por cima dos prédios? Ah, tá ali. Tem um ponto de respawn pertinho aqui. Ele fica a 300 metros. Ele fica nessa direção aqui, ó. Tô indo pra lá. Aí você tem que... Eu acho que é isso. Você tem que interagir no ponto e... Você consegue me trazer. Isso. Eu não. Tento interagir? Sim, você... É porque você que tá vivo, né? Ah, você já morreu? O que eu faço? Tem que ir onde você tá? E sabe ali onde eu marquei? Sei. Então, você tem que ir lá. Aí comigo lá junto você consegue me trazer. Só que tem que tomar cuidado. Nossa, cara, é dentro de uma área zoada. Puta que bosta. Deixa eu ver se eu consigo passar por isso aqui sem morrer. Putz, os dois pontos são dentro. Nossa, da... Nossa, o passo do boneco... O passo do meu boneco parece que tá vindo um esquadrão, tá ligado? É tipo o do Call of Duty. Putz, tem uns caras aqui. Tô tentando ir dando a volta, vamos ver. Não, vai dando a volta, vai dando a volta. Eu vou tentar ir no outro ponto de... Putz, os caras estão usando todos os pontos de respawn, velho. Ó, tem esse de 60, 50 metros aqui perto. 40... Onde é que tá esse negócio? Ah, achei. Acho que achei. Ah, ressuscitaram um cara, velho. Puta merda. Eu tô perdendo todos os pontos de ressuscitação. Tá, tem um a 200 metros aqui. Vamos pra esse aqui, ó. Será que eu consigo pular?
consigo. Pelo menos é numa área que ainda não tá se decompondo. Não, eu não tô podendo fazer nada. Ó, nessa área que eu tô aqui, tem uns kit médicos. Se você pegar ele no caminho, você consegue se curar se você estiver meio podre. Eu já peguei um kit médico, já tô chegando. Ixi. Aí, Daniel. Eu acho que você vai ter que ser um pouquinho rápido, porque eu também vou precisar ser. Porque assim que você me ressuscitar, acho que a gente não vai ter mais cenário. É isso mesmo, ativar. Caraca, mano, você tá longe pra porra, véi. Ih, acho que não vai dar não, Michael. Vai dar não. O setor será fechado em 20 segundos. Putz. 15 segundos. Não vai dar, não vai dar. Bosta. Será que aconteceu tomar dano em forma de fantasma aqui? Você não teria como voltar mais, né? Não, acho que não. Ó, tem um objetivo aqui nessa direção, ó. Tô vendo você. Vambora. Nossa, mas só tá tudo longe os pontos, mano. Então, né? Me avisa quando você chegar na área. Ixi, porque... tá tendo treta minha aqui do meu lado, ó. Vem pra cá, então. Eu espero que eles não tenham me visto. Ixi, ali em cima. Tô chegando ainda. Ai, me viu. É na parte de cima do telhado, viu? Que eu faço? Interage aí. Aí você me traz de volta. Ó, tiro do prédio, tiro do prédio. Vambora. Vamos. Vamos nessa direção aqui, ó. Ó, pelo menos eu já saí armado, cara. Armado e parapetado, ó. Entra num prédio aí. Michael? Legal, consegui escapar. Tá indo atrás de você. Eu vi, ó a bola. Ele virou bola. Eu vi, tá aqui em cima. Ele desceu, tá aqui embaixo. Nem adianta atirar, você vai entregar sua posição, melhor. Quer vazar então? Ô, oh, valeu. Bom. Por me trazer de volta, viu? Amigo, sai pra essas coisas. The extra jump event is about to start. Tá bom, nenê. Daqui. Sectors will soon be collapsing. Daqui a gente pode vazar pra cá, ó. Let's head over there. Bora. Oh, os hackers também tem nível, viu? Tá. Ih, fiz merda. Ih, tem cara aqui, ó. Peraí. Quase morrendo, bicho. Cadê ele? No alto do prédio, onde eu marquei. Cuidado, hein? Cuidado com a parte com o prédio aqui em cima. Tô com você aqui. Acho que tem cara na minha direita, nessa parte de cima, viu? Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse. A gente vai ter que vazar, Michael. Pra onde? Pega a linha do trem aqui em cima, na parte de cima. Tá. Vem. Tô vendo um cara ali na Ih, frente. Tem cara aqui, ó. Sai daí. Fedeu pro meu lado. Tira a cara.
Olha que safado, mano. Ó, por aqui. Em cima do prédio. Pegou ele? Causei um dano por causa do impacto, mas matei não. O cara tá dentro desse murinho aí, né? Ele tá aqui, ó. Ah, ele puxou o muro de novo. Tem cara atrás da gente aqui, viu? Tô procurando você, cadê os caras? Foge, foge. O cara na bola. Vai pra cá, Michael. Tô indo. Tô com você. Sobe no prédio aqui, ó. Tem como é que desliza? É, bolinha, igual o Call of Duty. Vou nesse prédio aqui do lado, tá? Se avistar eles, me avisa. Tá aqui, ó. Ai, merda. Caiu no lugar todo errado. Filho da puta, mano. Olha. Escapou? Tá dentro do trem ali, ó. Cuidado, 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 tira a cara. São dois. Nossa, me matou, mano. Foge, Daniel, foge, foge. Eles estão em grupo. Ai, não deu, Michael. Foi mal. Mas você vê que esses caras, eles não matam muito também. Você vê, ó, o que me matou, por exemplo, matou dois e deu uma assistência. Ah, ou seja, não é todo mundo que tá, nossa, tipo, tá todo mundo super. Ó, mais uma só, que eu vou ter que ir ali no posto. Suave. O posto tá aberto essa hora? É, eu vou pegar, ver se eu pego uns remédios pra Índia. Em vez de comprar, a gente pega, entendeu? Não, você tá certo. O direito do povo tem que usufruir. Nossa, eu fico pensando lá nos Estados Unidos, que não tem esse tipo de sistema. Eu sou daquele. Dizem que o SUS é um sistema muito bom. É, se funcionasse da forma que deveria ser. Então, sabe se qual ele funcionasse da forma que ele deveria. Sabe qual é o ele problema é bom do SUS? Porque ainda quebra um galho. Sabe qual é o problema do SUS? Ah. Não há um serviço antes do SUS que previna que o pessoal vá ao posto. E sabe qual é o serviço que previne? Educação. Se você tem ali educação que instrui ali a criança ou adolescente a se alimentar direito, aí já é outra situação, outro mérito também que, tipo, tá engatado ali. Se você ensina a criança a comer direito, ela não vai ter problema com a saúde alimentar. Com a saúde alimentar. Então pegue outra. Se você educa ali o indivíduo que ele tem que se manter limpo, ele não vai pegar uma infecção, saca? Uhum. Aonde, Daniel? Vamos tentar... O cara a gente já foi... Vamos tentar a Edge Spark. Ou um pouco depois, acho que Bulls Depot ali seria bom também. Eu vou ter que me trancar na grande, porque ela a chance de você acertar o inimigo é melhor com ela. Tem bastante bala aqui, calibre 12. Não, calibre 12 é pra curta distância. E torcer pra você não pegar um cara que esteja usando uma SMG, porque o impacto é muito forte da SMG. Eu vou pegar. Eu tô aqui, ó. Tá. Peguei uma mina. Peguei um choque.
Tá, pode ser. Putz, eu tô muito ferrado. Puta, não tá te vendo. Ah. Caraca, você tá muito longe. Tá. Pode ser no lugar dela. Enquanto eu não pego o outro. Matheus, essa calça não, né? Eu acho que esse hack aqui é melhor. Porque pelo menos com ele eu consigo escapar. Se a coisa feder. Qual que é? Ah, a bola. Como eu não tenho o impacto, a bola é melhor. Esse aqui é melhor do que. A velocidade é melhor. Ah, legal. Era essa arma que eu queria. Eu já vou aí pra sua posição. Deixa eu só terminar de fazer o loot nesse prédio aqui. Esse aqui é. Opa, quero. Então, aí eu tava vendo uns negocinhos, tipo, umas tags da Abstergo nesse jogo. Abstergo é a indústria que criou o Animus, né, do Assassin's Creed. Cheguei! Beleza. Ó, munição aqui. Ah, morria. Nossa, lembrei da Bangalore. Bangalore não, da Lifeline todinha agora. Mozambique, ria. Pega essa aqui, ó. Qual? Pinga aí. Ah, de munição? Dá essa arma aqui, ó. Ah, valeu. Não sei se você quer ela. Não, não, na verdade eu já tô com ela. Eu tô fundindo as partes dela. Deixa eu ver. O que é isso aqui? Quais são as armas que você tá? A LMG, a fogo místico e o que mais? Arpia. Legal. Tem outra aqui, Daniel, ó. Você tá com a libélula, não tá? Não, eu tô com a estripadora. Ah, tá. Com essa que você me indicou, a estripadora tá nível 2 já. Ah, essa aqui que eu quero, cara. Aqui, Daniel, ó. Eita. Não, mano. Peraí. Flipador. Peraí. É isso aqui que eu quero. Quais são os hacks que você tá? Eu tô de parede pura. Tá. Se eu ver, eu pingo eles pra você subir o nível deles. Ó. Nível 3. No nível 3, o tamanho do carregador e do limite de munição que você carrega aumenta. Não é necessariamente o dano. Mas, por exemplo, se eu tivesse com uma arma nível 3 aquela hora que eu tava tretando ali com o cara que eu morri... Ele vai melhorando a arma, né? Sim. Só que não é nada do tipo, ah, vou aumentar o dano da arma. Eu vou aumentar a cadência de tiro, a quantidade de munição. É. Vou nesse prédio aqui, ó, enquanto ele ainda tá interativo. Opa, consegui. Aqui vai ter um evento. Evento de redução de espera. Redução de espera de quê? Ó, tem munição aqui. Isso aqui é libélula. Libélula é a outra 12, né? Tá cheio de munição aqui. Estripadora? Quero. Ó, você falou que tá usando. Você tá usando muro? Tem um muro aqui, ó. Tô. Tem um muro aqui onde eu pinguei. Valeu. A gente vai ter que ser rápido. Tem uma arma aí, né? Sim, eu marquei já e já peguei. A gente vai ter que ir rápido, viu? Já vou pôr, Dani, calma. Você pegou o muro. Não, você não pegou o muro ainda, né? Opa! Equipei a arma 4 vezes e ganhei um troféu, hein? Boa. 4 vezes ou 4 níveis? 4 níveis. Eu acho que eu ganhei um troféu aqui, não tenho certeza. Tá, daqui a gente pode ir pra... A gente tá afastando... Mas ó, usa a metralhadora grande pra acertar os caras. 240 bala. Então, eu ainda tô no nível 1 dela, tô só com 150. Da fogo místico? Aham.
Preciso achar mais dela pra poder upar. Se eu achar, eu te falo aqui. Tá. Só tá. Oi! Eu já vou! Já vou! Tá! Tá bom! Tá aqui, Daniel, ó. Pinga aí. Valeu. Tá pra eu fundir ela mais ainda, viu? Ah, ela não vai só até o nível 4? Então, deixa eu ver. A minha tá na 3, na verdade, né? 4 não, vai até a 4. Ah, tá. Então pega aí. Não, pega você. Mais ou menos. A gente vai ter que vazar daqui, hein? Valeu. A gente tem que ir. Ah, pra lá. Puta, isso. Eu tô indo pro lado errado. Você pegou a arma? Peguei. A gente tá quase saindo. Vamos por aqui no meio, ó. Isso. Ela tá quase com... Ela tá... Eu tô com 180 agora. Ó, tem um prédio bom aqui pra gente lutear, hein. Beleza. Uhum. Tom. Acho que já passaram aqui onde eu tô. Tô com 210 de... Ah! The extra jump event is about to start. Tô vendo tiroteio naquela ponta ali, Daniel, ó. Tá. Onde tá marcando ali pra gente ir. Tá. Bom, de qualquer modo a gente vai ter que ir pra lá. Opa, consegui. Ixi, a gente vai ter que super sair daqui. Tem uma caixa bem aí em cima dessa ponte. Bora. Vou pular daqui. Porra, mano! Muito longe. Saí, consegui. Vem, Michael, vem, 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 vem. Tipo, foi apagado. Sim. O usuário deletou. Sim. Subi no prédio aqui só pra ver qual que é. Caraca, isso é pulo, hein? Acho que mataram alguém aqui. Ó, mataram alguém aqui em cima, né? Aham. Opa, me vê esse hack de teleporte. Me vê esse hack de impacto. Tem cara aqui, aqui, aqui embaixo da gente, ó, embaixo de mim, ó. A gente vai pegar eles? Eu acho que isso é um sim. Ih, a gente vai ter vambora, que vazar, vambora. Mano. Vai, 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 vai pro objetivo. Caraca, mano. Ó, os caras estão aqui, ó. Oxi. Vai, Michael, vai, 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 vai. Tô safe. Consegui ficar safe. Ó, tem cara aqui. Cara no trilho também, cuidado. Cadê você? Ó, cara aqui. Eu tô em cima, eu tô em cima. Tá. É porque tem cara naquela direção ali, eu tô só... Tô só gançando os caras. Ó, cara aqui e cara no trem. Cuidado, Mike. Você tá indo na direção de um cara e vai ficar exposto pro cara do trem em cima. Peraí, peraí. Tô no trem. Só que a gente vai ter que vazar. Eu já tô vazando, meu amigo.
Opa! Tem cara nessa direção aqui, ó. Esquadrão embaixo. Eu tô indo na trilha do trem. Tá. Consegui. Cuidado, hein? Tem cara pertinho da gente aqui. Embaixo. Ei, deitei um. Tá, isso aqui não serve pra nada. Deitamos um. Achei que um. Se matou foi o que eu causei dano nele. Possível. Não, na verdade sim. Tinha ele mais um, na verdade. Então, vamos subir nos prédios. Vamos tentar subir aqui, ó. Eu caí. Ó, do seu lado aí, esquerdo. Cuidado, hein? Ah, errei a porra do... Ah! Mike, onde você tá? Tem cara aqui comigo. Pô, os caras pulam alto demais, mano. Tem cara aqui comigo. Ih, o cara. O cara me ignorou. Eu tenho que achar. Ah, você tá em cima do prédio, né? Tô, tem cara. Todo mundo tá em cima, Daniel. Tem um monte. Tá. Opa, muito em cima. Tô escondido aqui, tá? Eu também me escondi pra poder ir lá. Só que eu acho que eu vi uns caras na minha matou. Cola aqui. Ah, você tem que pegar aquele item dourado que quando você mata o cara, viu? É sério? Sei. Ih, fodeu. O cara pegou o meu. Aquele triângulozinho, sabe? Ah, mas ele serve pra quê? Que eu tentei. Eu não tinha botão não de interação. Eu vi o cara apertando lá, como se estivesse teclando. Não tinha botão de interação. 12. Talvez com um daquele eu consiga te ressuscitar diretamente, saca? Sem ter que ir pro respawn. Pode ser. Ah, cara, eu gostei. Eu gostei. Tipo, é mais frenético. Tá tipo, legal. Você vê que é difícil ter um momento ali que a gente fica sem fazer nada? Aham. Vai vestir uma roupa ali, Isaac. Em questão de bugs... Oh, não. Pera. Uma blusa, Isaac. Em questão de bugs, eu achei que ele tem pouquíssimos bugs. Quer dizer, até agora eu não peguei nenhum. Eu tô achando legal. Tem que jogar pra se acostumar. Tem que jogar pra se acostumar. Tem. Mas ele não é... Ele não é de... Eu acho que ele não vai ser difícil de pegar... Ih, deu erro aqui. Eu saí, tá? Porque eu vou ter que ir ali na... No... Não, tranquilo. Eu puxei sem querer uma outra partida. Eu já ia puxar pra... Eu já ia mandar sair ali. Então foi esse o erro. Ainda bem que tem poucos troféus, dá pra gente pegar todos. Beleza, então. Beleza, jovem. Vamos nos falando, tá? Na sexta a gente continua. Beleza. Mas é aquilo, tá bom? Quando você vê que eu só tô offline, é porque eu não tô querendo encher o saco de ninguém, sabe? Só isso. Não é porque eu tô. Tá. Eu sei que você tá no modo oculto, no modo ninja. Então. Você tá dentro da. Ô, Daniel, esse Ni no Kuni 2 é legal? Você já jogou ele? Já ouviu falar? Não joguei, mas eu sei que ele é um RPG de ação muito bem feito. A animação dele parece que você tá jogando um anime, de tão bonito que ele é. Mas... eu queria muito. No entanto, ele é caro pra caramba. No entanto... Acho que ele tá em promoção. No o Fernando entanto. Pegou ele. Ele pegou 3 Lego. Ah, porque o Lego tá em promoção. É o Lego Marvel Super Heroes, o Vingadores... Ele pegou 4 Lego. E o Marvel Super Heroes 2. O que ele pegou deve ter sido o Jurassic World, né? Não, ele pegou o Super Heroes, os dois, aquele área de Ultron e o Batman. Vingadores. Aí pegou esse Ni. Aí ele pegou o Ni no Kuni 2. É bom, cara. Um RPGzão de ação. Muito bonito. Tava vendo.
Eu tô. Tava afim de jogar um RPG. Então, eu tô esperando sair o Blue Protocol. Que ele vai ser nessa pegadinha. Nessa pegada artística do Ni no Kuni. Só que. Vai dar pra jogar multiplayer, né? Manda aí depois pra eu ver. Tá, tá bom? Tá bom. Já eu te mando. Valeu, brother. Eu que agradeço, jovem. Até o próximo episódio no Mundo Legal. Falou. Falou.